Olá pessoal, eu sou o Renan Perrotti, estamos aqui mais uma vez no canal Direito na Real e hoje eu vou trazer um vídeo que, no meu ponto de vista, é um dos melhores vídeos que a gente já gravou nesse canal. Olha, eu nem gravei ainda e já sei que vai ser um dos melhores vídeos que você vai assistir. Vocês me perguntam muito quais são os benefícios de eu ser português, qual é o que me agrega eu ser português. Por que é o importante eu ter esse passaporte português? E hoje, neste vídeo, eu vou contar para vocês. Então agora você vai ter a oportunidade única de, você gostou da minha caneta? De se inscrever no canal. Então essa é a sua oportunidade. Se você ainda não é inscrito, vai lá, clica aqui embaixo, se inscreve, subscreve. Se você já é, não clica, porque você automaticamente vai deixar de se inscrever. Aproveita, curte, comenta aqui embaixo. Explica, se você tiver alguma dúvida, manda aqui embaixo, eu vou responder algumas dúvidas de vocês e vamos ao vídeo, que é o que vocês querem, né? Eu separei 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 vantagens, 11 benefícios de você ser um cidadão português, de você ser um português. Vamos lá. O primeiro é uma herança que você pode deixar para sua família. O direito de ser português é um direito tão bom, que você vai ver nos outros demais, tem tantos benefícios para você e seus familiares, que é tido como um investimento, uma herança, tá? Então, muitas vezes vocês falam assim para mim, ah, Renan, eu não vou sair do Brasil, não vou sair da Venezuela, não vou sair da Argentina, eu estou aqui na Angola e vou ficar por aqui, não quero saber da nacionalidade portuguesa, não me interessa. Tudo bem, é um direito que você tem. Porém, lembra que as pessoas que vêm abaixo de você, os seus filhos, eles podem querer um dia receber os benefícios seguintes do que eu vou dizer. Então, assiste o vídeo até o final para você saber. E isso, se você não tiver a nacionalidade, seu pai não tiver, você matou essa chance com você de dar essa herança para os demais filhos, para os seus demais segmentos da sua família. Olha que legal, né? Então, é um direito seu e um investimento que você está fazendo na sua família. Por quê? Porque a gente vai para o item 2 e eu vou contar para você. A partir do momento que você é português, você pode morar em Portugal. Você pode morar em qualquer lugar da União Europeia. Muito legal, né? Então vamos supor que amanhã depois fala assim, eu não gosto de Portugal, mas eu gosto muito da França. Ótimo, vai morar na França. Não gosto de Portugal, gosto de Portugal, mas eu gosto mais da Itália. Perfeito, vai morar na Itália, né? Então assim, esse segundo benefício já é um agregador gigantesco na sua decisão de um dia, né? Por mais que não seja para você, que seja para um filho, o seu filho pode vir a morar na Europa, simplesmente pelo fato, né, de você ter um dia, ter tido essa vontade e investir na sua família, tá? Então o segundo é esse. O terceiro, sendo português, né? Muitas perguntas que você me fazem é o seguinte: e eu, minha esposa e meus filhos? Você sendo português, ele sendo português, eles têm o direito de reagrupar os seus familiares. E pode trazer a esposa, o esposo, o filho, né? A filha, podem estar um nicho familiar junto com ele, é um direito dele. Então, o terceiro requisito assim, já facilita. Ah, os aeroportos estão fechados, entra com turista. Se você é português, a sua família não tem esse problema. Tá? Nenhum, e de nenhum é membro da União Europeia, nem do italiano, nem do francês, né? E por aí afora. Quatro. Ter acesso às melhores escolas públicas e às melhores universidades da Europa e do mundo. Pelo simples fato de você ser português, você terá acesso às melhores escolas públicas que se existe. E você terá direito a estudar nas melhores universidades do mundo, né, pagando como português, porque você é português. Ou seja, você terá redução da propina, da mensalidade, pelo fato de você ser português. Só isso já vale a sua nacionalidade. Ah, eu quero estudar. Lembrando que se você se formar em Portugal, você tem o seu diploma, o seu reconhecimento via União Europeia. Então, o que, que vai facilitar para o quinto? Deixa eu anotar aqui para não perder. O quinto benefício. Qual é o quinto benefício? Você poder trabalhar em toda a União Europeia como europeu que é, né? Pelo fato de você ser português, você tem o direito de participar de vagas de trabalho, você tem o problema de participar de concursos, né? Pelo fato de você ser português. Sexto, poder se candidatar
a vagas de órgãos públicos, ser político, votar e ser votado. Ah, mas isso não é benefício. É um benefício muito grande. Você pode participar de concursos de juízes, de policiais, etc. Assim afora, tanto aqui quanto na União Europeia, dependendo, lógico, do edital, tá, gente? E como se europeu fosse, porque você é europeu. Então, nós já temos esses 6 benefícios, né? 7º benefício, que esse eu anotei aqui e eu acho que você vai gostar muito. A taxa de juros para financiar. Eu não tenho casa própria em tal lugar, não vamos falar o país porque não me importa. Mas a partir do momento que você é português, você tem, né, o direito de residência, você tem, cumpre os critérios do banco, você tem o direito de usufruir das melhores taxas bancárias do mundo. Ou seja, 1% de juros, de 1% a 2% de juros, agora está caindo, né, em função da crise, no crédito de financiamento imobiliário, no crédito da sua casa. Você vai pagar 1% de juros ao ano, tá? Quando não, né, decorre esse crédito. Então, pelo simples fato de você poder investir também, né, em Portugal, é uma coisa que vale a pena você levar em conta na hora da sua escolha. E vamos para o 8º. O 8º é uma das perguntas que eu recebo demais. Renan, eu vou ter o passaporte vermelho, eu não preciso mais pegar fila? Sim, esse benefício é muito legal, é muito bacana. Eu espero em breve continuar usando. Porque aqui na Europa, quando a gente viaja, a gente não necessita do passaporte. Pelo simples fato do cartão cidadão, você utiliza, tá? Mas o passaporte vermelho é algo que te dá preferência nos aeroportos. Você tem o direito de... Não é o direito, você e todos os europeus, tá, gente? Não é só você, né? Mas eu sei como que é aquela emoção. Então, você tem o direito de pegar aquela fila especial, né? Aquela fila que sempre é menor. Você tem essa preferência pelo fato de você ser europeu. Por que? Não sei, né? 9º. Todo mundo sabe que a partir, se não entrar em vigor em 2021, vai entrar em vigor em 2022, do tal ETIAS. E o que é o ETIAS? É o pré-visto, é o visto para você poder entrar na Europa, para você entrar nos Estados Unidos, Japão, Canadá e etc. E você, sendo cidadão português, com a sua nacionalidade portuguesa, você não necessita de visto para a Europa, você não necessita de visto para Estados Unidos, para Japão, para Canadá e assim afora, né? Tem outros países que eu não mencionei porque eu não pesquisei, mas esses foram o que eu pesquisei, e você não vai necessitar de um visto sendo um cidadão português. Então, nós já temos 9 excelentes motivos, mas não acabou. Morar em Portugal, 10º motivo. Morar em Portugal, além de ter uma facilidade imensa, tá, pela língua, tem mais uma. Você vai ter um clima, um dos melhores climas que tem na Europa. Não é à toa que os ingleses, os franceses, todos os outros que não são daqui, vêm passar suas férias aqui. Porque aqui nós temos, além de uma das paisagens mais lindas, um clima muito bom, tá? Se não é um dos melhores, o melhor é um dos melhores. Então você tem mais esse benefício para passar suas férias, para passar a sua vida, para investir, para fazer o que você quiser. E o 11º, que é muito legal, que facilita muito, é um diferencial. A gente não precisa traduzir os documentos para entrar com a sua nacionalidade portuguesa. Por quê? Porque é de português para português, a não ser que seja, estou falando de brasileiro, de angolano, tá? Então, português para os países originários da língua portuguesa, você não necessita traduzir, né, os seus documentos para ser um cidadão português. Diferente de quando a gente entra com a nacionalidade italiana, que a gente tem que traduzir, apostilar e certificar, né, para o Tribunal de Roma entrar com a ação, né, tudo direitinho. Existe esse custo menor, né, que é um benefício maior para você. Então, pessoal, eu contei para vocês 11 benefícios. Tem muito mais benefícios, mas senão vai ficar muito grande o vídeo, né? Tem uma tranquilidade, uma Europa de vantagens e aí por afora. É isso. Se você gostou desse vídeo, deixa seu like, curta, compartilha com os amiguinhos. Se você sabe aquela pessoa que tem descendência portuguesa, eu ia falar italiana, tem descendência portuguesa, mas está com dúvida de tirar a nacionalidade, não quer tirar, não está pensando nos filhos, manda esse vídeo para ele, pensa, reflete com carinho e vamos em frente, sempre em frente. Um ótimo vídeo, Deus abençoe e fiquem com Deus. Até o próximo.